Meu nome é Severino. Nascido e criado nas terras secas do sertão de Pernambuco, ali para as bandas de Serra do Raimundo, onde o chão é rachado, o sol castiga e o povo aprende a viver com pouco. Mas mesmo nesse mundo duro, ainda dava para ter alegria. E a minha era Rosa, filha do seu Anselmo, dona de um sorriso que fazia a alma da gente esquecer da seca e do sofrimento. A gente se via escondido, pois o velho Anselmo era brabo e nunca aprovou o namoro. Homem sem terra não casa com minha filha, dizia. Mas eu não precisava de permissão para amar Rosa. E toda quinta-feira, depois do serviço na roça, eu seguia a pé até a casa dela, por um caminho estreito entre as pedras e os pés de Juazeiro, já perto da Serra Branca. Naquela noite, a lua cheia clareava tudo como se fosse dia. O vento era seco, cortava o rosto, e os bichos do mato andavam quietos demais, tudo calado, como se a caatinga tivesse prendido a respiração. No meio da trilha, parei de repente. Escutei um estalo seco, como de galho quebrando. Olhei para os lados, mas não vi nada. Continuei andando, mas agora com a mão no cabo do facão. O silêncio era pesado. Até os grilos tinham se calado. Foi quando eu senti um cheiro ruim no ar, forte de bicho morto e suor azedo. E aí, ali entre os cactos, eu vi os olhos, vermelhos, baixos no mato me observando. O coração disparou, mas segui, tentando me convencer que era só um cachorro do mato. Mas então veio o uivo, alto, doído, como se o próprio inferno tivesse aberto a boca. Corri como nunca, mas o barulho atrás de mim era mais rápido. Galhos se partindo, pedras rolando, eu nem olhava mais para trás. Cheguei na casa da Rosa aos trancos, quase desmaiando. Ela abriu a porta apressada quando me viu naquele estado, sujo, suando, os olhos arregalados. Severino, o que houve, ouvi de Deus? Tem coisa ruim na trilha, coisa que não é de Deus. E nesse momento, lá fora, o uivo ecoou de novo, mais perto, muito mais perto. Rosa trancou a porta de madeira com as mãos tremendo. A casa era simples, de barro batido e telhado de palha, mas naquela hora parecia um castelo contra o que quer que estivesse lá fora. O pai dela, seu Anselmo, estava na cidade para vender uns sacos de farinha, então estávamos sozinhos. Eu sentei no chão da sala tentando recuperar o fôlego e entender o que tinha visto. Rosa, ajoelhada do meu lado, segurava minha mão com força. Conta direito, Severino, o que foi aquilo? Não sei, só sei que tinha olho vermelho, fedor de coisa podre e um uivo que me gelou até os ossos. Ela empalheceu. Minha avó contava histórias assim. Dizia que nas noites de lua cheia, quando o silêncio cai pesado e o gado se agita sem motivo, é porque o bicho tá solto. Bicho? Lobisomem, ela sussurrou. Tem coisa antiga por essas bandas, coisa que ninguém entende. E dizem que se o homem for amaldiçoado, vira fera quando a lua tá cheia. Eu ri, mas foi um riso fraco. Aquilo já não parecia só superstição. O cheiro, o uivo, os olhos. Era como se o sertão escondesse algo mais antigo que o tempo. De repente, a lamparina apagou sozinha. O vento que entrou pela fresta da janela era frio demais para o calor daquela noite. E então escutamos passos lá fora, pesados, lentos, como se algo muito grande andasse em volta da casa. Rosa tapou a boca com a mão para não gritar. Eu peguei o facão e me levantei devagar, indo até a janela. Espiei pela fresta. Foi então que eu vi uma silhueta imensa parada diante da cerca. Ombros largos, corpo coberto de pelos e a cabeça. Meu Deus, a cabeça era como de um lobo, mas maior, muito maior. E os olhos, os mesmos olhos vermelhos que me seguiram na trilha. Só que agora, eles estavam olhando direto para mim. A criatura rosnou baixo, a cerca estalou, parecia que ia entrar. Rosa chorava baixinho atrás de mim. E mesmo com o medo corroendo a minha coragem, eu jurei para mim mesmo. Essa noite eu não vou morrer. Mas eu também não fazia ideia do segredo que aquela fera carregava. A fera não atacou de imediato. Ficou rondando a casa, rosnando baixo, como se soubesse que estávamos ali, trancados e com medo. Eu me mantinha firme,
com o facão em punho, e Rosa ajoelhada perto do altar com a imagem de Nossa Senhora, sussurrando preces. O telhado estalou. A criatura agora estava em cima da casa. Olhei para Rosa. Se tentar entrar pelo telhado, vai ser agora. Ela fez que sim, os olhos cheios de terror. Mas teve um momento, breve, que o medo dela mudou. Virou espanto, tristeza até. Severino, eu acho que sei o que está acontecendo. Como assim? Tem algo que nunca te contei. Antes de ti, eu tive um namoro com um homem chamado Joca. Era valente, bruto. Meu pai adorava ele. Mas Joca era doente de ciúme e me tratava como se fosse dele. Quando terminei com ele, jurou que se eu não fosse mais dele, não seria de ninguém. Poucos dias depois, sumiu. Eu gelei. O nome Joca era conhecido por ali. Diziam que ele tinha ido embora para trabalhar em lavoura longe, mas nunca se teve certeza. Agora, com aquela história, tudo fazia sentido demais. Tu acha que ele... Não sei, Severino, mas minha avó dizia que gente tomada de ódio podia cair na maldição. Que certos homens, se fizessem pacto, viravam coisa. A criatura pulou do telhado com força, caindo bem diante da porta. A madeira tremeu com o impacto. Eu me aproximei, o facão firme na mão, esperando a hora certa. Rosa, atrás de mim, acendeu uma vela e começou a rezar alto. E então, a porta começou a ceder. Garras passaram pelas frestas, a madeira rachando com facilidade. O cheiro era insuportável, podridão e suor de fera. Antes que a porta arrebentasse de vez, tive uma ideia. Peguei a lamparina apagada e a joguei no chão, espatifando. Derramei o resto do querosene por debaixo da porta. Risquei o fósforo e joguei. O fogo subiu como raio. A criatura deu um urro que sacudiu as paredes, recuando. Lá fora, entre fumaça e uivo, pude ver, no ombro esquerdo da fera, uma cicatriz funda, como a que Rosa me dissera que Joca tinha levado num duelo anos atrás. Meu coração afundou. Não era só uma fera. Era um homem tomado pela maldição. E era o ex dela. O fogo na porta deu um respiro, mas não afastou a fera por muito tempo. O uivo ecoou outra vez, agora mais distante, como se tivesse recuado para ganhar força e voltar. Rosa estava pálida, mas com um olhar decidido. Severino, se a gente ficar aqui esperando, ele entra e acaba com nós dois. Ela tinha razão. Peguei a espingarda velha do pai dela, pendurada na parede, e enchi com 2 cartuchos de chumbo grosso. Não era bala denta, mas era o que tinha. Vamos sair pelos fundos. A lua tá alta, dá para ver o caminho até o açude. O sertão estava silencioso de novo. Apenas o som distante do vento passando pelos espinhos dos mandacarus. Corremos abaixados, atravessando o terreiro. E entramos num carreiro de pedra que levava até as pedras grandes da Serra Branca. Eu sabia que ele estava nos seguindo. Sentia o cheiro. Forte, enjoativo, como carne guardada no sol. E às vezes ouvia o baque pesado de patas na terra seca. Chegamos perto do açude. A água refletia a lua, prateada e calma como se nada estivesse errado. Mas no sertão, calmaria demais e é sinal de perigo. E o perigo veio. Das sombras ele surgiu, correndo nas 2 patas, as garras afiadas, os olhos queimando de ódio. Agora não havia cerca nem porta entre nós. Só eu, Rosa e o lobisomem. Apontei a espingarda e atirei. O disparo ecoou nas pedras, mas a fera desviou no último segundo. O cartucho acertou o chão, levantando poeira. O bicho veio por cima de mim. Caímos juntos na beira da água, rolando na terra dura. O cheiro, a força, era como lutar com uma tempestade. Senti as garras rasgarem minha camisa e o calor do bafo podre no meu rosto.
Com a mão livre, puxei o facão e cravei no flanco dele. O uivo foi tão alto que ecoou por toda a caatinga. A fera se jogou para trás, mancando, e fugiu para as pedras. Eu sabia que ele ia voltar, mas também sabia de uma coisa: lobisomem não morre fácil, a não ser que seja atingido de jeito, com bala feita para acabar com coisa ruim. E na manhã seguinte, eu ia atrás dessa bala. No outro dia, antes mesmo do sol nascer, foi bater na porta de seu Vicente, o ferreiro da vila. Homem velho, de barba branca e mãos firmes como pedra. Ele ouviu minha história sem interromper, só balançando a cabeça de vez em quando. Se é lobisomem mesmo, Severino, só tem um jeito. Bala de chumbo, abençoada na missa e fundida com prata. Mostrei para ele um velho anel de prata que minha mãe tinha me deixado. Sem hesitar, seu Vicente jogou no cadinho e começou o trabalho. Quando a bala ficou pronta, ele a colocou na minha mão como quem entrega um pedaço de destino. Atira no coração e só uma vez. Se errar, morre. Naquela noite, a lua voltou a crescer gorda no céu. Fui até a Serra Branca, onde sabia que a fera me esperaria. O vento quente trazia o cheiro dela, mais forte a cada passo. E lá estava ele, no alto de uma pedra enorme, a palagem negra brilhando no luar. As cicatrizes do ombro e do flanco ainda visíveis. Os olhos vermelhos travaram nos meus. "Joca!" gritei com a voz firme. "Se tu ainda tem um pingo de homem aí dentro, me escuta." Mas não havia homem, só o monstro. Ele desceu das pedras como um raio, cada passo estremecendo o chão. Eu esperei. Segundos pareciam horas. Quando ele saltou, vi os dentes abertos e a fúria na cara. Apontei, respirei fundo e atirei. O disparo ecoou pela caatinga. A bala atingiu em cheio o peito. A fera caiu de lado, uivando, e foi se contorcendo, diminuindo, até ficar ali no chão, um homem magro, sujo de sangue e poeira. Era Joca. Ele abriu os olhos, agora humanos, e um sorriso torto se formou no rosto. "Eu disse que ela não ia ser de ninguém", murmurou antes que o corpo ficasse imóvel. Fiquei parado ali, sentindo o peso do que tinha feito. Rosa chorou muito quando contei, não pelo amor perdido, mas pela certeza de que, no sertão, o ódio pode virar maldição. Enterrei Joca perto das pedras, sem cruz nem reza, e desde aquela noite nunca mais se ouviu uivo na Serra Branca. Mas toda vez que a lua cheia nasce, eu ainda sinto, como se ele me olhasse de algum lugar da caatinga.